19 de fevereiro, né? Tá bom? Já fazer tudo. Juntou tudo junto e beleza. Então vamos embora. Vamos embora com a comida aí. E agradecer a todos mesmo. E os presentes também, né? Não precisava dessas coisinhas. Vou ficar 3, vou ficar 3, 4, 5 anos sem comprar, camiseta ou short. Vai. Pela vida do Ricardo. O senhor sabe, ó Deus, o carinho, a paixão que ele tem pela família, o quanto ele já se colocou à disposição, o quanto ele já batalhou e tem lutado, ó Deus, por todos nós de uma maneira global. Nós sentimos, Senhor Deus, a alegria de tê-lo como exemplo de luta, de resistência. E, Pai, nós pedimos que o Senhor abençoe a sua vida agora, que o Senhor estenda a tua graça sobre a vida da Sônia, da Vívia, do Ricardo, do Luí, do Mark. E, ó Deus, que o seu legado, ó Deus, possa ficar bem firme nos nossos corações e que sejamos abençoados. Agora 13. Edu, 13. 15, 15.
Ai, ai, agora ele caiu feio. Ai, minha tontura. Cuidado, pera. Pera, dá um tempo. Tá virando. Nossa. É. Só o cheiro de goiaba com o bicho. Vai, vem, Caio. A cara do Léo vai vomitar. Esse negócio do clodoaldo aqui, essas coisas é tudo de ontem, né? Vou pagar a lavanderia. Ah, tá. Goiaba. Eu ia dar raquetada aqui, eu vi que era... Mentira. E eu fui buscar e ele se escondeu atrás da porta. Ele me assustou na hora que eu tomei o susto. Fiz assim, né? No susto. Ai, que susto. A faca passou aqui no fundo. Pegou essa mesa, só foi... Mentira, criança, tudo mentira. Melhor brincar de piscina.